Mi Elvis de Tsal, trabalho num clube de windsurf, instrutor de kitesurf. Bom, Grecini na sala é uma das ilhas Grecini considerada, uma das melhores ilhas Grecini considerada para prática de esporte náutico. Segundo tem Grecini, Ponta Preta, que é considerada uma das 5 melhores esportes na mundo, que tem um onda incrível lá. Se Grecini está a fazer campeonato de windsurf um vez por ano. Só que alguns anos atrás o vento entrou perfeito, mas só que agora depende da construção que a gente está a fazer ao redor de Ponta Preta, até que o vento entra muito direto na Ponta Preta. Em Cabo Verde tem muito futuro, agora já tem muitos atletas também que são, tem para aí 14, 13 anos que são já a um bom nível, tem já nível mundial. Então espero que agora com o meu resultado, que vai ser como uma porta que está a abrir para eles também, que pronto, no futuro vai ser também um campeão do mundo daqui de Cabo Verde também. Para mim, kitesurf nas ondas é tentar desfrutar mais a onda, mas não muito o kite. Então, o kite só ajuda a pegar a onda e depois tu tens que surfar. Então, talvez para isso, tem que ter uma prancha assim quase de surf. Já com um pouco de volume, assim, que podes assim surfar boas ondas também.